Não dê chance pra folgado. Beleza? Em qualquer área da sua vida, nunca dê chance para folgado. Por dois motivos. Dois: Você que está ouvindo isso aqui, depois nos comentários pode aí colocar mais mais exemplos. Mas eu vou usar dois aqui. Primeiro: Se você der chance com folgado, ele vai te fuder mais cedo ou mais tarde. Mais cedo ou mais tarde ele vai acabar com você. De alguma maneira. Em qualquer área da sua vida. Segundo motivo. Quando você faz isso, quando você passa a mão na cabecinha, quando você releva, você está contribuindo para o mercado dos folgados crescer ainda mais, a dominar toda a, a sociedade. Vai chegar um dia que só vai ter folgado no mundo, no mercado de trabalho, na escola, na faculdade, em relacionamento, na família, na puta que o pariu. Se você contribuir, esses caras sempre vão ter lugar. E eles não podem ter lugar. Hoje eu vou te dizer, dizer aos senhores, o tanto que eu sou radical contra folgado. Eu não passo pano para folgado. Sabe por quê? Porque eles são vagabundos. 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 Eu vou dar exemplos. Veja bem, senhores. Quando você está no comando de alguma situação, quando você é colocado como líder. Você tem várias responsabilidades. Várias. Uma delas é não ser é, é, apunhalado pelas costas. Hum? Você tem que tomar cuidado. Você é o líder. Você é o comandante. Você sabe que vai ter pessoas tentando te pegar pelas costas. Então você tem que saber. Entendeu? Outra coisa. Uh, no mercado de trabalho e nos ambientes de ensino. <laughs> ensino, né? É muito comum as pessoas se sabotarem. Então é o seguinte, ao você se colocar numa posição de comando, você já tem que saber que você provavelmente, provavelmente vai ter trabalho com isso aí, com sabotagens. Se você quer o comando, toma muito cuidado para não ser sabotado. E não adianta reclamar, porque vai ter gente assim lá, entendeu? E provavelmente as pessoas que, que tentaram te sabotar são, folga, são os folgados. E quando você tentar bater de frente com o folgado, ou se você bater de frente com o folgado... Outros folgados vão passar pano para ele. E aí, quando essas pessoas fizerem, é, é, fazerem esse tipo de coisa, o que você faz? Você quebra o folgado? Você passa a mão na cabecinha do folgado e releva? Você releva as outras pessoas? Ou você corta com todo mundo? Você dá no meio de todo mundo? Dá no meio de todo mundo. Porra, mas aí vai ficar impossível a convivência. Então não se coloque na posição de comando. Vai contratar um serviço? como eu já contratei, ao descobrir que a pessoa afogada, dá nos dedo. Bate no joelho. Que é para não andar mais. Não passa pano pra folgado, cara. Vou dar um exemplo. Eu não sei se vocês já escutaram aquele podcast meu. Eu nem sei que, qual é o podcast. Ah, tá. Eu, eu lembro. Deixa eu ver se eu lembro o nome. É que algumas empresas brasileiras não dão a mínima pros seus os clientes. Acho que foi uma coisa assim, tá aí no. no é, é, é até antigo podcast. Eu dei exemplos ali de descasos de que fizeram comigo. Eu sou um cara ético. Quando eu vou contratar um serviço, eu sou um cara ético. E eu espero na empresa ética. Só que ao eu enxergar que não tem ética, eu pulo fora. E sim, é, além de, de antiéticos, é, em algumas oportunidades, eles são sem vergonhas também. São sem vergonhas. Porque quando você pula fora, eles se fazem de coitados. Não, veja bem. Aconteceu isso, aconteceu aquilo, porque não sei o que, eu fiz isso por causa disso, eu fiz isso por causa disso. Escuta aqui, você está contratando o um serviço, você está contratando a desculpa Por o serviço não ser feito. Você contrata o serviço. Você não tem tempo para perder com incompetência. Tá ok? Se você se colocar à disposição de fornecer um serviço, forneça. Se você for trabalhar para mim, se eu tivesse uma empresa e você for trabalhar para mim, a minha palavra vale mais do que o contrato. Eu sou, eu não sou do tempo que a palavra valia mais que o contrato. No meu tempo, né, já existia contrato. É mais nas antigas que a palavra era palavra, hoje já não é mais. Mas eu ainda sou favorável a esse pensamento. Favorável não significa que ele exista mais, mas eu sou favorável. Então, é, em algumas oportunidades, por exemplo... Da minha fornecedora de internet. Ex-fornecedora de internet. Eu estava aqui um belo dia... Deu uma chuva... Uh, caiu um raio em alguma porra de lugar aí, não sei... E queimou o modem. E eu preciso de internet. É, eu mexo com... Eu preciso da internet. Então eu ligo na, na empresa sete da hora da manhã... Do outro dia... E digo assim... Uh, Aconteceu alguma coisa com o meu modem, queimou, porque deu uma forte chuva aqui, caiu raio e tudo mais, e eu preciso que vocês consertem a minha internet. Aí a empresa falou o seguinte: olha, 24 horas pro técnico ir arrumar. Pra mim é um absurdo. Você tem que esperar 24 horas pra um cara vir trocar o um modem. É tiro rápido, Para mim é um absurdo. Mas é a política deles. Quer dizer, percebam que já tá errado. Já tá errado. É muito tempo pra um serviço de nada. Ok. Esperei 24 horas. O cara era para vir, para vir é, no outro dia. Parece que ao meio-dia, quer dizer, né, eu liguei sete horas, pedi, fiz o pedido 7 horas. Então no outro dia, 7 horas ele deveria, ele deveria estar ali. Não, meio-dia. Então tem mais alguma coisa errada aí, né? Tudo bem, a gente releva, porque a gente já sabe. Ó, olha eu passando pano na época. A gente releva porque a gente não tem opção. Só que eu tinha opção. Só que eu só vi a, a, a outra opção quando a raiva bateu. Ainda naquela época eu era blue pill em algumas coisas, tá? Mas eu já estava despertando e eu vou dizer, já vou dizer o, o resultado. Então o que acontece? Deu meio dia, eu acordei sete horas da manhã naquele dia e fiquei aqui, abri janela, abri porta, sentei na sala, liguei a TV e fiquei é, assistindo e esperando o cara o cara vir, ao meio dia, eu sabia que ele ia vir ao meio dia, mas eu uh, preparei as coisas antes, fiquei aqui, alerta antes, eu sou desses, eu, eu eu não sou pego de calça curta, muito difícil, acontece que quando deu onze e meia da manhã, onze e meia ao meio dia, uma coisa, não lembro, uma mensagem de texto veio pro meu celular dizendo assim, uma mensagem automática, da empresa que fornecia a minha internet, dizendo que, Uh, eu teria que, que ligar novamente para a empresa, pedir novamente para o, o, o pro técnico vir e arrumar o modem, né, trazer o novo modem, porque ele não tinha encontrado ninguém em casa no dia que eu marquei, que era aquele dia que eu estava esperando. Quer dizer, o técnico mentiu. O técnico estava fazendo uma merda em algum lugar, ligou lá na, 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 na empresa e disse: oh, Não tinha ninguém em casa. Eu fui lá trocar o modem, não tinha ninguém em casa, sendo que eu estava em casa. Na hora que eu vi aquela mensagem eu já liguei na hora na empresa Escuta, ó Eu recebi uma mensagem de texto aqui Só que isso aqui não é verdade, eu estou aqui Estou aqui desde 7 horas da manhã Não apareceu ninguém Ninguém bateu palma, ninguém gritou meu nome Ninguém, eu estou aqui Desde as 7 da manhã Alguma coisa aconteceu, acho que o seu técnico foi para alguma casa errada Né, eu já pensando que era alguma outra coisa que a mim não dizer logo que era mentira Eu já fui dando algumas desculpas para eles para eles se basear na desculpa E ver, resolver o meu problema eu não queria problema, apesar de que eu estava pagando, então eu não deveria nem dar é, a solução para os problemas. Porém, como você não quer ter problemas e quer o seu serviço é, feito, você começa a fazer coisas que não vai é nem da sua alçada. O que o atendente me falou? Não, senhor, o senhor tem que fazer um novo pedido. Eu posso fazer para o senhor aqui amanhã ao meio dia. Eu falei, não, minha filha. Seguinte, vamos colocar as cartas na mesa então. O seu técnico é mentiroso. O seu técnico é mentiroso. Não, ninguém veio aqui. Eu quero esse cara aqui em 30 minutos. Venha, troca o meu moda e vai embora. Hã? Eu não atraso um dia o pagamento da fatura. Depois a senhora vem, mande o cara vir aqui e arrumar essa porcaria. Não, não, o senhor tem que remarcar. Falei, não, não, não. Mais tarde eu ligo pra senhora. Desliga o telefone. Aí deu a raiva Liguei para uma empresa de internet do meu bairro Do meu bairro Uma empresa que fornece internet é, fibra ótica Por um valor excelente E uma velocidade altíssima Internet Olha essas motos, velho, olha Puta que pariu, cara Parece que passou uma carreata de moto aqui Mas enfim Liguei nessa empresa a empresa falou assim, ó Nós vamos colocar sua internet aí daqui a pouco Se o senhor permitir Falei, pois venha imediatamente eu não posso ficar assim os caras vieram instalar a internet chegou à tarde minha mãe chegou do serviço eu falei escuta coloquei uma outra internet é um contrato e vamos cancelar a outra fornecedora não tudo bem pode cancelar liguei lá e pedi o cancelamento no outro dia essa empresa porcaria me ligou uma mulherzinha de, de relações públicas uma coisa assim me dando desconto até do do, do, do caralho para mim ficar na empresa eu falei assim, olha, entendo o seguinte eu já contratei outra empresa outra empresa já veio aqui já instalou já resolveu o meu problema não tem saída não quero mais o técnico de vocês é um mentiroso para mim não dizer outra coisa é um mentiroso eu tentei resolver o problema e vocês me trataram como lixo eu estando há seis anos quatro parece que quatro a seis anos que eu estava é porque mudou a empresa Mudou o nome da empresa, mas eu tava, eu já era cliente né, daquela empresa. Eu sou cliente de vocês há muito tempo, vocês me trataram como nada. Eu não quero desconto de porra nenhuma. Eu queria o meu modem resolver Aqui, ó, funcionando. Meu problema é resolvido, vocês vão resolver, então eu não quero. Não, não sei o que, filho. Não me ligue mais, acabou. Desliguei pronto. Desliguei acabou. Porque vagabundo tem que se fuder. Outro exemplo. Só que esse já não foi comigo. Foi aqui com meu pai e minha mãe. A minha casa já foi pintada três vezes e as três vezes pelo meu primo. Na primeira vez que ele veio pintar a casa ele era inexperiente na área. Mas como meus pais são duas, duas pessoas boas eles quiseram dar uma chance pro cara também alavancar a carreira. E veio e fez um servicinho aqui meio meia bomba, né? A moto passou. Ele veio e fez um servicinho meia bomba aqui, mas relevaram e pagaram ele, beleza? Mas eu não gostei do serviço. Mas como não era o que tava pagando, ok. A segunda vez. A segunda vez. É, ele de novo. Só que dele já tinha experiência. Entregou um lixo de serviço. Um lixo. E ainda exigia pagamento. Meus pais pagaram, cara. Aí teve a terceira vez. Só que a terceira vez eu estava envolvido porque tinha a pintura do meu quarto. Também e eles me chamaram ó oh, vamos, vamos contratar um pintor aqui para resolver o seu problema para resolver o nosso problema é, pintar a casa pintar o portão tudo mais estamos pensando falei qualquer outra pessoa menos o fulano que era meu primo não mas ele é barato não não quero saber qualquer outra pessoa menos ele ele não entrega um bom serviço vamos vamos, vamos pra alguém que entrega um bom serviço resultado contratar o cara de novo aí o cara vinha trabalhar como queria Trazia umas pessoas aqui na minha casa que eu nem sei quem era. Um dessas pessoas até roubou um chinelo e um canivete do meu pai. Eu não presenciei, porque se eu presenciei o bicho pega, mas aconteceu e o meu pai nada fez. É, não pintou bosta nenhuma. E o meu quarto ficou bom. Mas porque eu fiquei em cima? Arrepiei com ele. Aqui não, aqui não teve o que ele fazer, não. Aqui não teve como correr. Mas enfim. E aí, teve um dia que era para ele vir trabalhar cedo e ele chegou aqui uma hora da tarde. Meu pai tava aqui esperando. Aí, meu pai foi é, cobrar ele. Ele não gostou, não respondeu. Respondão, cara. Além de além de, de, de salafrário, ainda é respondão. Quando eu vi aquilo, eu, eu achei incrível, sabe? Eu achei incrível. Aí na janta, então conversa com meu pai. Eu falei assim, cara, eu não sei como é que você aguentou isso ali. Aí ele falou assim: não, quando você for patrão, você vai ver como é que é. Eu falei: eu quero que você seja do meu lado. Porque você vai ver como é que se trata. Se eu sou o patrão e o funcionário passou do limite, ele vai pra rua na hora. Na hora. Hum? Eu já trabalhei em empresas, senhores. Que funcionário chegava pro gerente pro, pro, do, do RH e dizia assim: amanhã eu não vou vir trabalhar, não, viu? Ah, não sei o que, eu preciso fazer uma coisa. Não vou vir trabalhar amanhã, não. Se eu sou o cara de RH, eu falo, não, tudo bem, tudo bem, total direito. Mas então eu já vou preparar a sua rescisão de contrato. Amanhã você já vem direto aqui assina e vai embora. Tá bom? Não passa a mão na cabeça de vagabundo. Não passa. Entendeu? Não faça isso. Você está cultuando a, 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 a disseminação de gente assim. Eles, come eles começam a achar. Que eles estão no comando e não é assim que funcionam as coisas, cara. Teu dinheiro é suado, não é? Você que tá me ouvindo aí, você que trabalha. Teu dinheiro é suado, não é, não é suado? Você tá contratando um serviço. Pro cara vir dizer assim, ah, eu vou trabalhar dois dias aí, daí eu vou sair com os amigos, vou fazer não sei o que. Você fala, não, você pode sair com seus amigos. Então tá aqui, ó, os dias que você trabalhou, eu tô pagando, tchau. Agora você, agora você não tem dois dias da semana para sair com os amigos, você tem a semana inteira. Ah não, mas a minha filha está doente, eu preciso desse dinheiro, eu não estou nem aí pra tua filha. Eu não estou nem aí pra tua esposa, pra tua mãe, não estou nem aí pra tua vida. Eu contratei o teu serviço, não, tô, não contratei o teu problema. As pessoas têm que entender isso. O profissionalismo é isso. Não quero saber as desculpas. Eu não estou contratando desculpa, estou contratando resolução de problemas. A entrega do serviço. Eu não quero saber do problema pessoal da pessoa. Eu não quero saber. Não é da minha conta. Até porque, se eu tiver um problema pessoal e não pagar o cara, o cara me enche o saco. Ela me enche o saco. É a mesma coisa se você emprestar um dinheiro, chegar o dia do cara te pagar, o cara e não pagar. Você for lá e, e, e cobrar o cara. O cara fala: Não, cara, eu, eu precisei pagar uma conta de, de água aqui, e aí eu fiquei sem dinheiro. Mas escuta: Que você teve um problema financeiro e teve que pagar a conta de água, eu não duvido. Mas a sua obrigação era ter me avisado antes. Não esperar a duvida aqui cobrar. Significa eu ter vindo cobrar você, significa que você não dá. Valor, a ajuda que eu te dei a em emprestar o dinheiro para você. moça, hum? a, a água, a pagar minha conta de água era mais importante. Eu sei que era mais importante, mas era mais importante do que isso. Você honrar o seu compromisso. Ou pelo menos avisar a pessoa do qual você fez um compromisso que você precisava usar aquele dinheiro para uma coisa mais importante. Ser colocado em segundo lugar vai acontecer algumas vezes na nossa vida. Vai acontecer. Eu não sei se você aceita, eu não aceito. Eu não aceito. Eu me coloco é, em primeiro lugar. Quando eu vou fornecer um serviço e quando eu quero um serviço, eu me coloco em primeiro lugar. Fala, escuta, eu assinei um contrato com você, eu vou fazer cirurgia em você, mas eu vou fazer a melhor que eu puder. Porque você está pagando. Você não está pagando pelo segundo melhor médico, você está pagando pelo melhor. Quer entendendo? Ah, não, cara, eu, eu, eu não pude pagar você hoje porque aconteceu. Outro... Escuta, problema acontece com todo mundo. Mas é sua obrigação avisar as pessoas. É sua obrigação. Outra coisa que aconteceu... Só pra você terem ideia. O nível do, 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 da folgação dos caras. Meu pai ia vender um carro. E... Por 23 mil. É, um carro de leilão, tudo. Aí um banco, certo banco, não aceitou. Porque o carro era de leilão. Aí o cara que ia comprar o carro chegou no meu pai e disse assim... Olha... É, o banco... Que eu ia comprar o carro, ele não... permitiu, porque o carro é leilão e tal. Então fica difícil tal. Eu acho que você poderia baixar o preço. Né? Que talvez o banco aceitar. Tá. Olha. Meu pai até pensou em fazer isso, mas eu não deixei. Então o carro tá aí até hoje não vendeu. E nem vai vender. Nem vai vender. Porque é o seguinte. Quem tá vendendo e quem tá comprando. Tem que saber, Tem, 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 tem que saber quem, quem é quem. O cara tá vendendo? Ele só tá vendendo, ele não é consultor financeiro. Ele tá vendendo por tal valor. Ele pode dar um desconto a outro. Agora eu não quero saber se o seu banco aceitou financiamento ou não. Você quer comprar, se vira? Você quer que eu faça o quê? Você quer o quê? Você está comprando carro ou contra... comprando um carro e contratando um consultor financeiro? para mim te ajudar a resolver os outros problemas da sua vida? O hum? que é que você quer? outra coisa favores quando você está quando você é contratado para realizar, realizar um serviço é o serviço você foi contratado para fazer um serviço você está contratando o cara fazer um serviço não peça favores nem faça favores ah não mas você foi contratado aqui para ser vendedor de roupa mas você pode tirar o pó de algumas roupas não não pode não é a função Contrate alguém específico. Ah, não, mas é corte de, de, de gastos porque a empresa está começando agora. Não estou nem aí. Não estou nem aí. É tua obrigação. Você não quer a empresa? Então você arque com as despesas. Por isso que eu sempre fui contra a gorjeta. Eu trabalhei mensageiro. Eu recusava, assim, de todas as maneiras a gorjeta. Tinha dia que não dava nem para fugir, porque daí eu, o cara ficava chateadinho. A pessoa que dá, às vezes, fica chateadinho. Mas eu sempre odiei isso porque eu tava recebendo para trabalhar daquele jeito. E eu já vi muito cara brigar por causa de gorjeta. Não há nada mais ridículo numa empresa do que brigar por causa de alguns trocados. Não há nada mais ridículo, mais baixo. Coisa ridícula. Você já tá é, com a sua carteira assinada, você já tá recebendo seu salário. Ah, não, vou, vou te dar uma gorjetinha aqui porque você me entendeu muito bem. Ué. Ué, então você chega no restaurante e o garçom vai chegar com o um pé na tua cara. Chegou o pé na tua cara Ó, se você quisesse um tratamento melhor Você tinha que me dar gorjeta Meu filho, se você for contratado para ser garçom É óbvio que você tem que atender bem o seu cliente Óbvio Ele não tem que te dar gorjeta para você atender ele bem É sua obrigação A mesma coisa aqueles caras Que falam assim, ah, eu não posso reclamar é, Do meu pai Meu pai foi um filho da puta Traiu a minha mãe, batia na minha mãe, isso, aquilo, coisa e tal Até vou ler um relato sobre isso Daqui uns dias Acho que até amanhã, não, amanhã pode ser que eu tenha uma live. Mas meu pai deu para mim educação, sei o quê? Ó, escuta aqui. Escuta aqui. É obrigação. Se você é pai da educação, orientação, alimentação, etc, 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 É obrigação. Não é nada fora do comum. Aí tem o. Aí o Lorde se forma médico. Faz uma cirurgia. Consegue salvar uma vida humana. Toda a família do cara vem agradecer. Me agradecer o quê? Eu já não estou recebendo? É o meu trabalho? É minha obrigação tentar salvar a pessoa. Às vezes vai dar e às vezes não vai dar. Mas é minha obrigação, não tem nada de endeusar profissão. É obrigação, senhores. Obrigação. Estão entendendo isso? Nada de favores, nada de passar a mão na cabecinha de folgado. O cara tratou com você que vai fazer um serviço? E não fez? Pé no rabo dele. Rua, na hora. Ah não, cara, porque olha. Eu vou. Eu vou compensar semana que vem, esse tempo aqui, não. Não. Se todo mundo fizesse isso, não tinha. Essas desculpinhas, essas falhas. Não tinha. Mas é um que faz outros 500 que passam batido, que passam a mão na cabeça de vagabundo. Entendeu? É, é assim que é as coisas. Ah, eu vou ali, eu lhe pedi um favor. Olha, eu nunca pedi favor pra ninguém. Eu sempre paguei. Sempre paguei. Sempre aluguei. Ou comprei. Favor? Ou oh, me empresta. Olha, tinha uns caras que chegavam pra mim uma, vez, é, uma certa época e mano, peça uma jaqueta pra mim. Ô oh, meu camarada. Eu, eu, tinha, eu tenho um primo que já chegou a pedir meu carro emprestado. Quando eu tinha o Gol ainda. Ô oh, primo! Ô oh, primo! Peça o um carro aí pra mim. É na, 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 na piscina, não sei o quê, que, com é, a é minha namorada. Quer dizer, eu, que eu vou emprestar meu carro. Do qual eu tava pagando, era o Gol, né? Eu tava pagando. Por bonitão. E se ligatear com a garota na piscina, gozar com o pau dos outros? Hã? Que bonito, hein? Você se fudendo trabalhando, metendo a cara, pagando juros de financiamento, pros outros tirar uma onda. Ah, não, mas eu coloco gasolina. Oh, é óbvio que você queria que eu te entregasse com o tanque cheio ainda e você me entregasse com ele vazio? Caso isso fosse acontecer... Que, ué. Quando você começa a passar a mão na cabeça de advogado... Como você começa a fazer muitos favores... Ou qualquer favor... Qualquer favor que você faça... Você abre, abre o pedido para mais um... E mais um... E mais um... E mais um... Daqui a pouco... Os caras estão... Os caras estão... Tão, são menos que você... E estão com um chicote dando nas suas costas... É... Ah não, o cara não emprestou o carro, ele é ruim Bom, é melhor ser ruim do que ter um carro Tudo quebrado depois, tudo batido Mutado Roubado Na mão de, de Zé Ruela, que não tem culpa a troco Entendeu? Ah não, mas aí, cara É ser muito radical Olha, tem duas opções O senhor que tá me ouvindo aqui tem duas opções E não precisa acreditar em mim não É só você, quando você sair amanhã For trabalhar, ou for fazer qualquer outra merda para no, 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 as pessoas na rua Ou você é mais radical Ou você é um cara mais decidido Ou você vira um cara De fato diferente Ou você se iguala Aos merdas que você vê por aí Que não são todos, mas é a grande maioria É assim que é Entendeu? É assim que é o Profissionalismo não existe Não existe É entre um e outro ah, mas o que, é que eu faço? Essa empresa tal não funciona, a empresa tal não funciona. Bom, amigo, procure. Procure. Até você achar. Você vai achar. Você vai achar. E cobre. O cara não entregou? Escuta, meu amigo. O que, é que nós combinamos? Ah, porque não sei o quê. Não, não, não. Então é o seguinte. Quantos dias trabalhou? Tal. Quanto que é? Tal. Toma aqui. Tchau. Acabou. Segue o rumo do senhor. Alguma dúvida, senhores? Deixa nos comentários. Eu sou radical mesmo. Eu sou chato mesmo. Tá? Tenho a pinta de antipático mesmo porque eu não gosto de brincadeira. Não é nem pelo dinheiro que eu falo essas coisas. Não é nem pelo dinheiro, é questão de honra. Eu já tô cansado dessa merda. Já tô cansado de nego, malandro, se dando bem. Tô cansado dessa porra. É, é, é chato isso aí. Porque te atrapalha. E quando eu tô falando malandragem, eu tô falando aquela malandragem que você precisa ter na vida para você não se fuder. Eu tô falando aquela malandragem, aquela. Aquela putaria, aquela sacanagem, aquela trairagem. É dessa que eu tô cansado. Você sabe do que eu tô falando. Entendeu? É de cara que quer fazer alguma coisinha, aí faz, dá errado, aí fica que na puta. Ai. Mas eu fiz nas melhores intenções. Ai. Porque eu não pensei, não sabia o que ia acontecer. Abaixo ah, de uma puta. Um verme. Covarde. Não é homem. Qualquer coisa que eu faço, eu falo, eu fiz mesmo, meu amigo. Aqui, ó. Foi eu que fiz e fiz. Pensando que ia dar certo. Não deu, deu errado. Pois que vem a consequência e foda-se. Bora! Hã? Tem essa de, ai, porque eu tô arrepende porra nenhuma. Tem uma coisa que eu me arrependo na vida só. Não ter acordado antes. Só. Mas isso não estava nem nas minhas mãos. <laughs> nem, nem, nem isso estava nas minhas mãos. Mas quando teve, eu, eu consegui acordar. Que bom. Pelo menos isso. Então não faça favores. Não passe a mão na cabeça de folgadinho. Entendeu? E assuma as consequências que você faz. E faça com que as pessoas assumam também. Quando você estiver envolvido. Quando você não estiver envolvido, manda se fuder. O que você não pode é se dar mal por causa do, do, do folgado. Por causa do omisso. Por causa do, do, do traída. Isso não pode acontecer. Tá ok? Espero que tenha ficado claro. Amanhã. Amanhã não, hoje, sábado, menor de agora. Às 9 horas pode ser que tenha uma live. Tá? Pode ser que tenha uma live. Se não tiver live, eu terá podcast, certamente. Ok? Obrigado pela companhia. Deixe a sua dúvida nos comentários. É... Qualquer coisa aí, é... seja educado, obviamente. Ah, e outra coisa. A fase de responder é, escritinho. Escritinho não. Participante folgado. Já passou. Agora é banho direto. Tá? Já era antes, mas aí eu acabei fazendo uns vídeos aí. Foi até bom. É até bom, que é bom me, me divertir com certas pessoas. Mas é o seguinte. Fez comentários imbecil? É adeus. Tá bom? E nas lives, eu só peço uma coisa para os senhores. Não repitam os comentários. As perguntas. Eu leio. Todas as perguntas, tá? Não façam isso, ok? Obrigado, um abraço e até mais.